E é exatamente a essa hora do dia, ao pôr do sol, que é uma boa hora para caçar, inclusive para conseguir a tão desejada vingança. Uma aranha-lobo solitária fica à espreita em sua posição elevada. Assim como pássaros, répteis e mamíferos caçam um grande número de aracnídeos, algumas aranhas são capazes de capturar pequenos vertebrados. Uma pequena osga moura e uma aranha-lobo compartilham o mesmo território. A osga moura é uma ávida consumidora de insetos e aranhas e caça ao entardecer, aproveitando ao máximo sua velocidade e excelente visão noturna. O confronto é inevitável. Ou uma ou outra será a vencedora. A sorte está lançada. Ainda filhote, a osga se deparou com uma aranha cedo demais na vida. Não tinha nenhuma chance contra ela.